destruição e a preservação, zelando pelo futuro das próximas gerações. E você poderia escolher a alegria, fazendo as pessoas sorrirem. Puxa a bolinha um pouco pra cima. Você poderia decidir entre a omissão... Para um pouco a bolinha, puxa pra cima a bola. Alô? É a maioria do seu Ramiro, sim. Entrega? Fazemos sim. Tá bom, obrigado. E cada escolha sua traria uma consequência. De quem foi a brilhante ideia de fazer a entrega? Parabéns. Olha a força dele, ó. Essa máquina aqui, Da raiva. você pode escolher o destino que quiser. Nessas eleições, vote consciente e ajude a escolher não apenas o seu futuro, mas de todo o Brasil. E olha a Mas força. uma coisa que eu sentia muita falta.